Para escolher a sua barraca, você tem que levar em consideração vários fatores, dentre os quais é para onde você vai acampar, com quem você vai acampar e o que você vai levar na hora de você acampar. Você tem que saber de quantos lugares é a sua barraca. Lembre-se sempre que, para cada lugar da sua barraca, reserve um lugar indicado pelo fabricante como uma pessoa para sua bagagem. Essa aqui é uma barraca de 3 a 4 lugares modelo Iglu com Avance, ou seja, cabem 3 a 4 pessoas dentro, mais a bagagem no Avance. Essa aqui já é uma barraca para uma ou duas pessoas, ou seja, cabe uma pessoa mais a sua bagagem. Essa aqui é para quem está viajando sozinho. Lembre-se sempre que quanto maior a capacidade de pessoas da sua barraca, maior é o peso que você vai carregar. Se você for acampar próximo ao seu meio de transporte, não importa muito o peso. Caso você fizer uma caminhada longa de 500 metros, o peso vai fazer a diferença no seu campo. Lembre-se sempre que algum lugar que vai chover, a barraca mais indicada para aguentar um clima de chuva é uma barraca de 3 estações. Verifique sempre quantos metros colunas de água aguenta a sua barraca. A estrutura da barraca existe de dois tipos, de plástico e de alumínio. De alumínio é um pouco mais cara e é muito indicada para quem vai em lugares que venta muito, como uma alta montanha ou um lugar na Patagônia. Caso contrário, você queira uma barraca mais em conta e que não vai enfrentar um vento muito forte, é a tradicional estaca de plástico. Um outro item que vem junto com a sua barraca são o que o pessoal chama de specs. Existem dois tipos de specs, o tradicional e o de alumínio. Se você for acampar num lugar em que o terreno é muito duro, não é arenoso, o mais indicado é você comprar separadamente ou conseguir arrumar o de alumínio. Caso contrário, terreno arenoso, então terreno fofo, o mais indicado é o tradicional. Oh, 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 oh